pessoal, beleza? Tudo bem? Eu sou o André e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Bom, como vocês podem ver, finalmente chegamos no inverno, dia 12, inverno, 6 e quase 7 horas da manhã. Agora chegou a hora da verdade. Vamos ver se o gelo vai repudiar, né? Vai deixar, fazer com que os nossos amiguinhos não entrem, é... não entrem ou não invadam é, a nossa base. Eu não sei, então... é. Vamos lá, vamos, vamos, vamos testar. Bom, é, antes de eu mostrar aqui para vocês o layout, deixa eu só falar para vocês. Eu fui aqui na, na, na nas cavernas, né? Nas duas cavernas que eu tinha colocado o, o extrator de mineral. E eu sou muito inteligente. O <laughs> que que aconteceu? Eu coloquei é, nas duas, caverna, duas cavernas, nessas duas cavernas, duas cavernas aqui, elas dão alumínio. E aí, o que que eu fiz? Eu fui lá na, na na Wikipédia, né? Do, do, do jogo e acabei vendo o mapa on, o, onde estavam as outras cavernas. E aí é, é nessa daqui. Aí eu vou ter que usar essas três aqui, porque essa daqui vai ter o alumínio, essa aqui vai ter o cobalto e essa daqui vai ter o, o cobre. Essa e essa aqui vão ter o cobre. Eu tô pensando, é, eu tô pensando em usar essas três aqui, ó, porque quando tiver o trator é só pegar uma reta só de estrada, ó, pega a estrada, passa em uma, passa em outra e passa na terceira aqui. E... Acabei dando sorte, ou azar, depende do ponto de vista, de ver. É... Lembra que eu comento com. Que eu já comentei várias vezes. Ah, como é que faz para pegar o, o Mike? Como é que funciona o Mike? Seria que só construir. O Mike é o NPC, né? Pra quem não sabe. E como é que faz pra, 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 pra ter ele, né? E eu acabei descobrindo sem querer que para pegar o Mike, você tem que. Você tem que achar ele no mapa. E acabei descobrindo que ele fica nessa parte aqui, ó. Nessa parte do mapa aqui, ó. É aqui embaixo, aqui, ó. Acho que não dá nem pra ver, né? Pique escondido. Não aparece aqui no mapa, mas é aqui, ó. Que você encontra o, o Mike. Nesse aqui, né? né? Pode encontrar aqui ou pode encontrar aqui em cima, ó. Nessa parte aqui, ó. Nessa parte aqui que você vai encontrar o Mike. Ele vai estar tá deitado numa cama, ou aqui, ou aqui. Aí você tem que trazer ele para sua base e aí você vai ter que construir aquelas duas. essas duas construções aqui, ó. Que são os prédios do Do PNJ, né? E caramba, aqui ó, é um bicho aqui, ó. Será que ele vai? Vamos lá fazer o teste. Você vai ter que ter a casa do, do Mike e a prefeitura. Beleza? Então, peraí, rapidão. Vamos lá só ver, Vamos testar aqui, ó. Vamos chamar ele, vamos chamar a atenção dele ali. Ó. O nosso amiguinho aqui já pousou na na no gelo. Será que ele vai, ele vai vir também? Vem. Ele não, ele não vem. É, ele não vem. Não, ele vem. Ai, caramba. Ele vem. Não, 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 não. Ô, filha da mãe. Ele vem, cara. Eita, nós. Então é só não provocar, a gente não pode provocar os caras. Ai, que beleza, hein? Que beleza Então se vier o mini boss aqui, o mini chef lá tão lascado Eu tenho que ficar pianinho aqui para ele não vir Ah, ele ali, ó Putz Ai, caraca Tá, só são dois ali Eu vou fazer assim, eu vou salvar aqui E vamos enfrentar ele lá, vamos ver o que que, que qual, qual é que é desse cara aí <laughs> Tá, vamos ver Vamos ver como é que funciona ele, vem cá, meu gão. Vem cá, bichão, chega aí Ué, ele não veio, não? Oh, vou acertar ele. Bora, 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 bora. Aí, otário. Uh. Nossa, a porrada dele é forte, hein? Chega aí, mané. Não. Eita porra. Peraí. Peraí, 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 peraí. Que aí ele lascou aqui, ó. Ah, ele não vem aqui, então beleza. É. Ai, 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 caramba, é aqui. É aqui, vamos lá. Usar. Usou? Usou. Vamos lá, ver se esse carinha aí é forte mesmo. Chega aí, mané. Ah, sério, velho? Não pode deixar ele pular. Aí. Aê! Ganhamos do mini boss aqui. O que, que ele dá pra gente? Nossa, parafuso. Beleza, hein? Ninguém adianta, não vale a pena te enfrentar, não. Não tem nada pra lá. É, bom. Pelo menos a gente viu que eles não vêm aqui na. Eles evitam vir aqui também. Deixa eu só pegar esse carinha aqui, ó. Aí. Pra eu poder pegar carne. Beleza, bora lá. É... Então o que, que a gente vai fazer hoje? É, eu não sei se eu vou dar uma volta lá, né? Deixa eu ver, só pra aí. Não sei se eu vou lá pegar o Mike, vou ver se ele está aqui. Se ele tá aqui, ó. Se o Mike estiver aqui, nessa parte aqui do mapa, aí eu trago ele, mas aí eu vou precisar de um carrinho. Então, peraí, vamos fazer o seguinte. E aqui a gente tem que construir. Aqui, ó. Esse aqui eu acho que eu fiz errado. Esse aqui eu não vou fazer assim, não. Eu já pensei num outro jeito aqui. É, aqui eu vou fazer a continuação desse carinha aqui, ó. Aqui. E aqui. Beleza. Ai, por que que eu vou fazer isso? Peraí. Deixa eu só mostrar pra vocês o que, que eu. Aqui eu, eu vou fazer a prefeitura, a prefeitura, né? O Mike é para cá, ó. Vou subir aqui rapidão, que aí eu consigo. Aqui, aqui, aqui. Porque eu vi que esse negócio aqui é grande pra caramba. Esse carinha aqui, ó. É, tanto a prefeitura quanto a casa, olha, eles são grandes. Então, eu acho que dá para colocar aqui, ó, pegando essa parte aqui do, do terreno. Qualquer coisa, eu faço um, um segundo andar aqui, ó, e põe na parte de cima a prefeitura na parte de baixo e a casa do Mike na parte de cima. Porque a casa dele também. Ela é. Essa aqui é a casa. Ela também é grande. Então, caberia um aqui. E aí, eu faço uma escadinha aqui faço um mais elevado, sei lá. Eu tento bolar um jeito aqui de fazer com que. É, Caiba aqui sem fazer com que os. Os. Os vames os ataquem é, a casa dele. Beleza? E do outro lado aqui, ó, dá pra, dá pra estender mais aqui, ó. Agora, ó, como tá a neve, dá pra gente. Como tá congelado o lago, dá pra gente ver melhor, né? Como é que ficaria. E aqui, desse lado aqui, eu quero fazer a garagem do, do trator. Quando a gente tiver o trator, né? Aí eu faço a garagem do trator e, da, e a nossa estufa. Aí faço a estufa desse lado aqui também. Nossa, cara. Uh, merda. Eu tô todo zoado ali, eu não tô vendo ó. Água, beleza, tem água Deixa eu comer uma Carne aqui Ixi, eu vou ter que comer uma dessa aqui, ó Tá Não, tranquilo, eu Ixi, eu não vou ter a melancia, né como é eu... perdi a minha semente de melancia Caraca Eu coloquei aqui, ó Perdi a semente, beleza Não, tá, não tem problema não eu vou deixar secando a carne. Ah, deixa eu só pegar aqui. Eu já vou pegar a carne aqui. É... Não, pera aí. Eu tenho que colocar o... Dois, três, né? Não, nem, nem precisa. Que isso? Ué, como é que faz pra pegar aqui? Aqui, ó. Mesa de açougueiro. Beleza. Não precisava fazer isso, não. Beleza. É... Aqui. Nossa, como é que eu vou lavar a mão? Caracoles. Cadê a paradinha de secar aqui, ó? Nossa, tá uma zona isso aqui, né? Ó, para Esse aqui tava antes, né? Esse. Esse. Ó, esse aqui já, já ia estragar, ó. 29, 29, 29. 26. E pega esse aqui também. Aí sobraram 5 e mais esse aqui. Tá. Deixa eu só então fazer o seguinte: eu vou cozinhar esses aqui. Só pra não perder, né? Aí eu vou cozinhar este. Este. Esse aqui. Ah, tem que fazer. Um fogão também, né Vou pegar essa, esse resto de água aqui Vou tomar, beleza Vamos acender aqui Enquanto faz Aqui, acho que eu consigo pegar Agora, eu consigo pegar aqui, ó Adicionar neve, isso, garoto Aí, então vai colocando a neve aí Ué, lavou? Não, beleza, <laughs> bom para mim Aí a gente vem Coloca a água aqui Beleza, beleza, beleza. Aqui, colocar mais esses 20 aí, restante. Tá. Tá. Então, aqui. Deixa eu só pegar. O é... que, que eu ia pegar? O que, que eu ia pegar? Aguardar, né? Essas coisas aqui. Ah, não. Esses aqui são carrinho. Carrinho 1, um, carrinho 2. Aqui eu quero fazer um depósito. Aqui eu quero fazer. Aqui eu quero fazer o quê mesmo? Nem sei o que eu quero fazer aqui. Esse aqui não cabe aqui. Esse aqui. Esse aqui vem pra cá. Vem pra cá. Vem pra cá. Você não cabe. Cabe, sim. Cabe também. E cabe também. Beleza. E a areia também. Não, a areia não vai não? Ixi, a areia não cabe. Também não cabe aqui. Também não cabe aqui. Ah! Nossa, velho. Eu lembrei, ó. Esse aqui eu consigo fazer o capacete já, ó. Eu acho que eu consigo fazer o capacete. Não precisa ser na. Tem que ser na bancada. Ó, tecido Kevlar e ling... ah, lingote cobre. Eu não tenho. Deixa eu ver se eu tenho um cobre aqui por aqui. Aí ah, tem. Um cobre aqui. Ó. Putz, e aqui é 6. 6 então eu tenho que deixar eh, é, que eu tenho. 4 15, né? Tu então, tem que deixar 9. Para eu vou ficar com seis. Tá, e o outro é tecido. Tecido não tá aqui? Não. Tecido tecido tá aqui. Beleza, só que eu vou ter que fazer esse carinha aqui para fazer o capacete. Aí, deixa eu usar esse aqui mesmo. Coloca aqui esse cara aqui, me dá dois desse aqui, porque agora um só não tá adiantando mais. Beleza. Então, a gente vai fazer o capacete do minerador aqui, ó, que seria esse cara aqui. É o capacete, são três tecidos, três tecidos tá ótimo. Beleza. Ah, eu não tô com frio, por quê? Porque eu fiz o casaco, tá? Então o casaco tá me dando 10 de, de calor. Beleza? Porque não, não tava dando para segurar a onda, não. Tava muito frio. Cadê o. Era aqui que tava? Ah, eu coloco aqui, tanto faz, tá bom. Eu preciso ficar com 5. Pô, oh, preciso devolver 5 pra ficar com 3. Certo? Certo. Vamos pegar aqui o nosso lingote, ah, a carne, a carne, a carne, cara, é tanta coisa para gerenciar. A carne já pode pegar aqui, ó. Põe a carne aqui, carne aqui, aí faz essa aqui, faz essa aqui, devolve essa e devolve esse aqui. Beleza. Aqui a gente enche. Opa. Peraí, peraí, ainda não. Deixa eu terminar de fazer essas duas aqui, que aí eu apago o fogo também. Peraí, então. Então aí que a gente volta a ver se tá pronto aqui. Tá quase. A gente precisa pegar pedra também. Ah, então, ó, esse aqui vai ser o esquema que a gente vai fazer. É, deixa eu só pegar o Ah, esse aqui é um lobo que enquanto eu tava indo fazer, eu tirei, né, um daqui, passei para cá, né? Eu tinha colocado as duas os dois extratores de, miner... de minério, né, de mineral, um aqui e um aqui. Eu tirei o que tava aqui e passei para cá. Então aqui eu já tô pegando alumínio e cobalto. Falta fazer um para pegar cobre. É, então, é, enquanto eu tava fazendo isso daí, um lobo veio, atacou a gente e como eu tava com os carrinhos, é, com o carrinho, ele acabou <laughs> dançando, beleza? Então, deixa eu só pegar ele aqui, aí, vou eu colocar na mesa ali, que aí eu uso o carrinho pra gente ir lá buscar o, o resgate do nosso querido amigo Mike Eu acho que eu vou precisar de comida aqui, né? Pera eu, te, eu deixei umas latas aqui, ó. Eu fiz um monte de lata, né? Eu deixei aqui. Aí, pegou. Aqui. Ah, eu tinha ferro, ferro, cobalto, chumbo. É, a gente precisa fazer o aço também, né? E é os alumínios que, a gente, que eu acabei pegando. Beleza? Então, aqui tá tudo certo, tá tudo certo. Falta só pegar aqui, então. Beleza, tá pronto. Então, aqui é só vir na mesa aqui e fazer o capacete. É isso? É isso, produção. Aí, garoto. Aí, como é que liga? Esqueci. É o L? É o L. Aí, agora sim. Beleza, então agora a gente não precisa mais da, da, da nossa querida tocha. Deixa eu devolver a tocha pra cá. Você foi muito útil. Obrigado pelos serviços prestados. E vambora. É. Vambora? Vambora pra cá, né? É, vamos aqui. Essa, isso aqui não tem vila aqui, né? Não, não tem vila aqui. Essa vila aqui a gente já foi. Acho que a gente já foi nela, né? Deixa eu ver as vilas que não foram ainda. Essa aqui a gente não foi. E essa aqui a gente não foi. E essa aqui a gente não foi. Essas todas as outras a gente já foi, né? Então, beleza. Vamos lá. Deixa eu só pegar o, o carrinho aqui. E vamos em busca do nosso querido amigo Mike. É pra cá, né? Tá certo. Ô, oh, caramba. Ai, caramba. Vai. É isso mesmo. Vamos nessa direção aqui, ó. Beleza, vou pegar estrada. Não, vou pegar estrada nenhuma, não. A gente vai reto aqui mesmo. Não para cá, cabeça. Ai, sério? Não passa reto, passa reto. Você tem, você tem gás. Vai, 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 vai. Não deixa, deixa, deixa ele falando, deixa ele falando sozinho. Nossa, velho. E Pior que é o grandão. Putz, putz, putz é o grandão. E eu tô sem. Olha, caraca, fudeu. Oh, desculpa. Puta merda. Putz. São então, vários. Oh, o cara é mó capoeirista, velho. É isso. Não, não deixa ele. Não deixa ele pular, não deixa ele pular. Eu não acredito que eu morri. Eu não vi que eu tava sem saúde. André, sua mula. Ai, droga. Ah, tá de brincadeira que eu nasci aqui. Por que, que eu nasci aqui? Por que, que eu nasci aqui? Ai, porque é a cama que vale, né? A última cama que vale, né? Ai, droga, eu tenho que destruir essa cama, então. Como é que destrói ela? Ai, André, eu só faz passar vergonha. Aqui não tem nada aqui de útil. Nada de interessante. Tá, então agora se eu morrer eu já sei onde eu vou parar. Ah, eu vou destruir isso aqui. Não, não vou destruir nada, não. deixa aí. Deixa eu ver pra onde eu vou agora. Hum, deixa eu só ver o um negócio aqui, peraí. É não, é um M. Eu vou, aqui, eu vou aqui então, ó. Eu vou virar para cá. Isso, eu vou nessa direção aqui. Não acredito que isso aconteceu. Tá, beleza. Eu vou, vou nessa direção. Se acontecer alguma coisa de novo aqui, ó. Eu tenho que ser por aqui, ó. Eu vou aqui, porque a, a, a outra parte do o mic fica aqui. Então, bora lá, vamos lá no, no Mike lá. Beleza? Bora lá. Parece que tem alguma coisa aqui mesmo, ó. E não é a cidade. Opa! Aqui, ó. ó aqui, ó. Não é a cidade, porque a cidade fica aqui. Então seria esse daqui. Ah, é, mas como é que eu vou levar se eu não tenho o carrinho, André? Tá, mas vamos ver se o Mike tá aqui, né? Deixa eu ver. Tem um complexo de coisas aqui. Ai, meu Deus do céu, tem gente ali, ó. Nossa. Então, vamos ver se tem. O que, que tem de interessante aqui? Opa! E, é... Kit médico eu quero sim. Kit médico. Abóbora não. Corda não. Tá, fragmento pode ser. Sebo não. Sebo não, sebo não, sebo não. Vem cá, amigão. Chega aí, velho. Tá, agora eu vou precisar pegar uma pedra. Dá pra subir aqui? Será? E vou precisar cortar uma árvore, porque eu tô ficando sem. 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 Sem o meu. A minha lança. Peraí, aqui eu vou precisar pegar. Deixa eu só colher isso aqui. Um, dois, que eu já tinha pego uma aqui. Isso aqui a gente pode jogar fora. Aí a gente vem aqui. Não, pera aí. Primeiro eu vou ter que jogar fora essa daqui, ó. Putz, pior que essa daqui era de. De osso, hein? Que beleza, hein? Caraca. Ah, são cinco dessas, né? Não, não. Primeiro é esse aqui. Peraí. Primeiro é esse aqui. Ai, droga. Ai. Ai, vai, katana. Vai, katana. Funciona, velho. Funciona essa. Ai, não, ali, ó Tem mais, mais boss ali Ó, ah, mais um cara aqui Ai, cacetada É, primeiro tem que fazer esse aqui Aí cria aí Aí esse aqui, esse aqui, esse aqui Aí cria a lança, beleza Ai, meu Deus do céu Aqui não passa, né? Não Tá, vamos ver se o Mike tá por aqui Se eu acho a cama dele Pera aí, amigão Putz, pior que os, o, mini boss, o mini boss vem dali, ó Ai, lascou. Eles vêm-vindo. Pior que ele vem atrás mesmo, né? Tem mais um ali. Ai, que beleza, hein? Cercado pelo. caraca. Eita porra. Tô cercado. Tô cercado. Ah, você vem todo mundo atrás mesmo. Corre, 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 corre. Nossa, quantidade. Eita, beleza, hein? Chamei todo mundo pra festa. Ixi, tem mais um ali, ó. Putz, me acertou, filha da mãe. Espera aí, peraí, que agora eu não posso brincar. Agora eu tenho que ir. Quer dizer. Brincar. Quem disse que eu tô brincando também, né? Vai. Você já era? Beleza. Falta só o um grandão ali. Tá. Eu vou precisar... Aqui. Vem cá bicho, vem cá mano. Ixi, já foi a minha, sério que foi a minha, a minha, putz Grila. Ai caraca les. É Pera aí que ele me infectou aqui agora, oh, maravilha hein. Eu não consigo sair daqui, eu tô preso Sai, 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 não vem não, não vem não, não vem não, não vem não. Caramba. Ixi, lascou. Ah, meu Deus do céu! Meu Deus. Ai, vamos lá. Bom, que zica? Tá. Ai, meu Deus do céu. Agora a gente veio parar aqui. Ô, oh, mas esse resgate do soldado Mike aí tá complicadíssimo demais, velho. Que, que é isso? Deus do céu. Peraí, é pra cá agora que guarda as coisas. Não, tô ficando já P da vida, já, hein? Tô gostando dessa brincadeira, não. Tá ficando muito chato essa brincadeira. É. Cadê o. Esse aqui? Vai. É. que mais? Vai, vou ter que fazer de novo esse cara aqui. O que mais? Vou ter que fazer. Eu preciso de cinco desse aqui, né? Cara, que dificuldade! Não a katana? Não... Oh, desculpa. <laughs> Quem gosta aí? Três, quatro, cinco, seis. Não, vou, vou, vou guardar a katana aqui para outras ocasiões. Deus do céu! Que dificuldade, velho, para usar a katana. Não. É, tudo bem. Pode fazer aqui já, vai. É, são três só. Três, cinco e um. Aí, agora ficou faltando um, um aqui, ó. Um desse eu peguei errado, era pra pegar o dobro. Aqui, ó. É. Não, no de baixo. Não, no de cima. Aí, no de cima. Aqui. Vamos lá, então um aqui e agora faltam é, cinco desse aqui. Beleza, vamos fazer mais uma. Mais uma aqui, ó. Deixa eu só arrumar aqui, que aí eu vou fazer o seguinte: vou passar esse aqui pra cá e vou usar um e dois como. Aí, como lança. Beleza. Agora eu vou, então agora o que que eu vou fazer? Eu vou de Eita nós. Bom, aqui eu não consegui achar ele e eu já ia aproveitar ia nessa vila aqui, então não deu certo. Então eu vou aqui agora. É, vamos nessa direção aqui. Espera aí que eu tô ruim aqui de alguma coisa. Espera, eu tenho que comer. Vou comer aqui, ó. Deixa eu ver o que eu vou comer. Eu tô te tentando evitar comer esse aqui porque eu queria melancia, né, mas eu vou acabar comendo esse negócio aqui, vai. Beleza, deixa eu só pegar a água aqui. Que eu acho que eu esqueci isso aqui ligado. Foi. Ih, essa água aqui é suja ainda. Oh, maravilha, hein, André? Pegou água suja. Ah, acho que foi isso que aconteceu, né? Beber água suja também, né? Foi. Não, joga a água. Mas vazia, pega, bebe e enche. Beleza, então vamos lá. Vamos lá pegar o nosso carrinho de novo. Nessa direção aqui. Beleza, pegamos um o carrinho aqui. Então vamos lá, vamos ver se a gente encontra então o Mike. Ixi, um lobo ali, velho. Aliás, eu tenho que ir pra cá, né? Não, eu tenho que ir pra lá mesmo. Puts, enfrentar um lobo. Tá. pois pior que eu morri duas vezes. Aí o que aconteceu? Eu perdi o. Eu perco a vida lá. Minha vida agora não é mais 100, ela é 98. Aí eu tenho que conseguir. Eco... Ó, o lobinho aí, ó. Eu tenho que conseguir comer comidas diferentes para poder restabelecer de novo lá para 100. Que maravilha, hein, André? Tá, vamos lá. Ei, acabou o fôlego de novo. Peraí. Bom, tamo indo aqui. Ó. O negócio disse que é para cá. Então vamos ver se a gente acha as instalações e vamos ver se a gente acha o, o Mike perdido por aí. Pô, podia ter um jeito mais fácil, né? De, de você conseguir usar o, os kits médicos de, Demora demais para você conseguir se proteger O oh, caramba, de novo uh, uh, A estamina Pra você se proteger Ó, oh, a vila, a gente tá... Aliás, vila não, a gente não tá chegando em vila nenhuma aqui Peraí O negócio tá certo? Diz que vai até o final, né? Tá, vamos ver se vai até o final mesmo Ó, a gente tá chegando aqui então aqui continua né de aqui ó chegamos no final aqui a, a estrada ela diz que vai continuar vamos ver se ela vai continuar mesmo parece que sim é parece que continua assim agora a gente precisa ver se tem aquelas aquelas instalações Pra cá não tem nada. Ela continua aqui, ó. A gente tá andando aqui, ó, no meio do nada mesmo. Eita, tem sim, ó. Eu acho que é, não é? Aqui, ó. Nossa, e tem mesmo, hein? Umas instalações grandes. Aqui tem também? Desse lado? Acho que não, né? Acho que é só desse lado aqui, ó. Ali, ó, na frente também tem. Tá, ah, vamos ver o que. Nossa, é cercado pelos. Pelos amiguinhos. Putz. Caramba. Tá, vamos nessa daqui, ó. Eu acho que não é nessa aqui que ele tá, não. Porque isso aqui não tem cara de. Esse aqui acho que não é, não. Deixa eu ver se dá para dar a volta aqui. Ali tem um cara ali. Ah, esse aqui é igual o outro lá, tá? Beleza? Uh, Fragment de ferro, batata, não, tijolo sei que eu não quero. Carvão também não vou querer não. É, abóbora não. Aqui tem uma coisa? 20 melancia, eu vou pegar porque eu acho que eu, ah, ah, é, eu tô sem. Aqui tá o meu carrinho, né? aí ah, então a gente vai ter que ir ali. Tá, eu vou ter que pegar. Eu vou ter que acertar esse cara aqui primeiro. Aí, vem, vem você, pra eu não... Para de pular, ô perereca do caramba. O uh, ruim daqui, ó, é que eu não sei onde é a essa... saída. Essas... Aqui, ó, aqui, tá, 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 tá. Tá, vamos ver aqui, ó. Opa, peraí, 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 ele me machucou aqui, ó. Não, velho. Pega ele. 3. 4. Tá, peguei Peguei alumínio, beleza Só precisa saber onde tá o Mike Mike, eu estou vindo te resgatar, amigo Pode deixar Ah, esse aqui é Isso aqui tinha antigamente, né ou oh, o Kevlar aqui, ó oh, Kevlar é bom pegar o Plástico, beleza Semente de milho, não é meio de pepino, acho que eu tenho. E. Opa! Peça elétrica, sim, claro, com certeza. Isso aqui eu lembro que tinha. Esse. Esse mapa aqui, né? esse Essas instalações aqui existiam antes também. Só que elas. Elas eram, eram nas vilas, né? Mike, cadê você, Mike? Mike! Mike, cadê você, amigo? Não, a abóbora eu não quero, não. E as tecnologias ficavam nesses prédios. Nesse, nessas construções, né? Tá, aqui não tem nada. Opa, mais Kevlar. Medicamento, boa. Tá, osso, beleza. Ixi, já perdi, eu não sei mais onde eu fui. Aí, beleza, hein? Branco desse jeito, o negócio aqui, você não vai saber nunca. Beleza. Aqui, aqui eu acho que eu já fui, não fui? Pepino, que tinha o pepino. Não, aqui eu já fui. É, não, já fui, já fui, já fui. Tá vendo? Tem que marcar mesmo. Aqui, ó, aqui. Mike, Mike, cadê você? Mike, Mike, Mike. Mike. Aqui não tem nada, nada. Aqui tem ah, batata, combustível. Prego, 10 pregos. Beleza. Aqui, ó, Mike. Mike, Mike, achei você, Mike. Cara, você tá bem? Peraí, aí, rapidão, deixa eu só ver que tem alguma coisa pra pegar aqui que eu já vou ver você. Pera aí, rapidão. Olha, você fez uma geladeira, cara. Boa, garoto. É isso aí, é isso aí. Aqui, parte mecânica. Sebo eu não quero, não. Não agora. Tá. Pena. Pena, pega pena pra fazer roupa. E aí, amigo? Vou te pegar. Chega aí. Ixi, não, vou te largar aqui rapidão. Pera aí. Segura aí, segura a onda aí. Deixa eu pegar o carrinho. Rapidão. Ixi, o carrinho tá pra cá, velho. Ops. Então dá pra levar você sem o coisinha, né? Sem o carrinho, né? Agora cadê o carrinho? No carrinho é só ir reto aqui, ó. Primeiro menos é enfrentar os caras aqui agora. Aqui, aquele prédio ali, acho que eu já fui. Vem cá, vem cá, vem cá. Bora, Mike, bora, Mike. Bora, amigão, bora, amigão. Vai, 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 vai. Sobe aqui, sobe aqui, sobe aqui. Vai, vai. Como é que coloca você mesmo? Adicionar? Aí. Bora, Mike. Vai, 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 vai garoto. Deixa pra que lado que a gente tem que ir? Ixi, tem que voltar pra cá, ó. Pega a estrada. Pega a estrada, pega a estrada. Não, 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 não. Ai, droga. Ai, cacetada. Não pula em cima de mim. Que mania que vocês têm de pular, velho. O que é aquilo ali? É um gato? Ah, um gosto mim. Não, não vou nem jogar porque não, o carrinho tá ocupado. Bora, bora, vai, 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 antes que ele seja você. Droga, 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 Mike. Droga, Mike, você roncou é um alto demais, cara. Bora, bora. Deixa eles, deixa eles, deixa eles, deixa eles. Tá bem-vindo, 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 bem bem é só um. Não, são dois. Pô, galera, fica aí, velho. Não. Meu Deus do céu. Sério mesmo? Vai. Um, dois... Tá, vai pro saco. Um, dois, três. Beleza, beleza, beleza. Bora, Mike, bora. Tá dormindo ainda, cara? Vai, bora, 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 bora. Eita, agora tem uma viagem longa, hein, Mike? Caramba, tamo lascado. Tá, bora lá. Eu vou, vou... Eu encontro com vocês já. Pera aí, rapidão. A gente já volta aí. Bom, chegamos aqui, Mike. Chegamos, chegamos, cara. Digamos, vou te colocar aqui em cima, aqui, ó. Eu não sei se eu vou conseguir te colocar aqui, assim, ó. Aí, consegui. Aí, boa, boa, boa. Pessoal, eu, eu acho que eu só não vou conseguir colocar você deitado na minha cama, né? Mas. Vem cá, Coloca. Será que eu consigo? Use a cama. Ah, mas eu fiz o ponto de geração dele. Não, não, acorda aí, ô, mané. Eu não consigo te colocar aqui, né? Você fica no chão aí, deitadão aí. Beleza? Valeu, Mike. Não, mas eu tenho medo de te perder. Então fica no carrinho que eu sei que no carrinho você não vai fugir. Beleza. Por que que eu tô com frio, cara? Sério que tá tão frio assim? Isso aqui não tá esquentando, não? Esse aqui tá o quê? 2 de calor. E esse aqui dá 10 de calor. Então eu tenho 12 de calor. Por que que eu tô com frio? Ah, porque aqui, né? São 11 graus. Puts, então beleza, peraí. Eu vou ter que fazer esse negócio aqui de qualquer jeito aqui agora, ó. O Esse carinha aqui. Só que eu vou precisar de 10 lingotes de ferro. Meu Deus do céu, de ferro. Tá, vamos fazer assim então. Vou pegar os lingotes de ferro aqui, ó. E vou fazer aqui. Peraí, deixa eu só primeiro guardar essas coisas aqui, ó. Peraí. Aqui, deixa eu guardar este, este. O Kevlar, eu sei que era embaixo aqui, né? É. Aqui. Vou pegar esses caras aqui, ó. Eu ia fazer aço com isso. Putz. Ai, meu Deus do céu. Vou ter que pegar pedra. Tá, ah, esses dois aqui vêm para cá. Esse aqui são de ferro, alumínio. Esse aqui dá pra fazer também. Esse também dá pra fazer. Ah, você vai pra lá. Você fica aqui, você vai pra lá. Você pra cá. Você não cabe aí. Você cabe aqui. E aqui, beleza? E, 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 vocês dois aqui. Tá, show. Então, vamos fazer esses caras aqui. Esse aqui eu não precisa agora, né? Não. Esses dois aqui agora não. Mas eu vou precisar desses três aqui, ó. Beleza, esse aqui eu vou fazer aço, show. Então, eu vou vir aqui e vou já fazer. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Oito. Cadê a minha madeira? Aqui, ó. Pega esse cara aqui, coloca aqui, acende E já vai fazendo Beleza, aí aqui eu vou precisar de parafusos, 10 parafusos Parafuso eu tenho aqui, ó Parafuso, 10 parafusos Cadê do... 10 10 parafusos, antes que eu morra de frio Aqui, porque tá feio o negócio aqui E pior que isso tira, tira energia Se eu ficar aqui perto, aí esquenta também, tá Se eu ficar aqui, ó, pertinho do, do Fogo aqui, até onde eu lembro Esquentava, né não esquenta mais não? Será que é porque tá tudo aberto ainda? Ai, que beleza, hein, André? Você tá lascado, velho. Eu vou fechar aqui, ó. Vou fechar aqui. Aqui faltam três toras. Um, dois, três. Dois, três. E faltam madeira. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu acho que não é, são quatro só. Quatro. Quatro. Quatro, mais três aqui um dois três beleza e aqui mais um dois três e mais duas dessas daqui a gente fecha esse aqui também beleza tá não esquentou bom aqui tá fazendo ainda beleza uh, eu tenho pedra aqui ó um dois três ah eu tinha pedra aqui ó dá para colocar aqui também ó faz aí tá ah. Uh, aqui não tem nada, aqui não tem nada. Caramba, tô lascado, hein? Tem que pegar daqui mesmo. Não queria pegar esses caras aqui. Esse aqui é cobalto. Ah, tem aqui, ó. Ih, dá pra fazer mais um, ó. peraí. Mas assim, ó, me devolve esse, esse, esse. Beleza, e põe mais esse aqui aqui. Então eu já tenho 4, 5, 6, 7, 8, 9, faltam duas. Faltam duas. Faltam duas. Eu tô fazendo mais uma aqui. Então eu preciso de pedra. Tá, põe mais uma pedra aqui. Eu então, já tenho três pedras. Faltam duas pedras. Pedra? Ah, vamos pegar uma pedrinha aqui, ó. Rapidão, sem ninguém vir encher o saco da gente. Aí tá faltando água, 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 água. Água, rápido, rápido, rápido. Água. Beleza. Água tá de boa. Carne seca não. Vamos comer esse aqui, ó. Beleza? E come esse aqui também. Aliás, esse aqui. Beleza. Eu só vou pegar uma pedra. Aliás, liga aí a luz, né? L... Aí. Cadê? É 3, não é o quatro. Só preciso de umas pedrinhas. Caramba, a geada aqui tá feia, hein. Quem quer, é? quem quer, é? quem quer? É? Ah, é só um, beleza. Me acertou ainda, desgramento. O balto, não. Eu preciso de uma pedra. De, de pedra, pedra, pedra. Caramba, eu já peguei todas as pedras daqui. A pedra tem que ir nessa direção. Ali, ó. Achei, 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 achei. Uma pedra aqui. Tá, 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 tá. Eu sei que você tá com frio, velho. Mas espera aí. Aguenta as pontas aí. muitas as pontas aí. No final vai estar tá tudo certo. No final dá certo. No final dá certo. Pior que o frio vai fazendo com que a minha saúde vai... Vai caindo. Vai, pega aí. Beleza, bora. Olha lá, já tô com 39. Não posso ficar com frio. Eu tenho que fazer a roupa também, tem que fazer a calça. Ah, eu podia ter feito a calça, né? Pera aí, dá pra fazer a calça também. Tá, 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 dá pra fazer a calça aqui. Aí, beleza, me dá tudo que você tem aí. E um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Beleza, então dá pra colocar mais um aqui. Deixa eu só ver como é que faz a calça. A calça aqui, ó, armadura e roupa. Essa calça aqui não, essa aqui, ó. É. 12 penas e 20 fibras. 12 penas. 12 penas? 12 penas tem aqui, ó. eu preciso de 12. 12 penas e 20 fibras. 20 fibras. Dá pra fazer na. Onde é que faz? Pera aí. Rapidão, rápido. Vai, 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 vai. Antes que eu morra. Na bancada. Bancada, bancada, bancada. Rápido, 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 rápido. Aí passa esse, passa esse. Cria calça. Tá, vamos ver como é que eu tô agora. Eu estou com 22 de calor. Aí, beleza. Começou a subir a temperatura. Maravilha. Uf, show de bola. Aqui a gente vai colocar essas aqui. Beleza? É... Cobre. Pode colocar o cobre também aí. e acabou as pedras. Acabaram as pedras, né? Então tá, beleza. Caramba. isso foco Aqui eu tenho que fazer... Esse aqui eu vou fazer de, de aço. Aqui... Eu tô pensando... Aqui é o um negócio para amolar. Tá, ah, então, aqui é a sala que eu fiz, né? A sala de. A sala da, da, dos materiais. Aí ah, eu tinha aqui, ó. Lingote de ferro. Ô, oh, cabeça de bagre mesmo. Meu Deus do céu, como é burro? E aqui eu coloco um carvão. Nossa senhora, eu esqueci dessa parte aqui. Puta nós do céu, viu? Depois acha que sabe jogar. Tá merda. Ai, caraca. Vamos lá, acende esse negócio aí. E aí, e aí a temperatura aqui. Se não tiver fechado não vai funcionar, né? Nem se eu tiver aqui do ladinho. Não? Sério? Nem? Nem um pouquinho? Só um pouquinho. Esquenta só um pouquinho. Nada? Ah, esquentou. Ah, esquentou. Eu vi ali, apareceu 23 ali. Se eu ficar perto aqui, será que funciona? Bem perto? Não? Vai funcionar? Se eu pular em cima? Tá fechado, vai... Não? Ah. Tá bom. Bom, então no próximo vídeo já sabe, né? Eu vou ter que fechar isso aqui. Senão eu vou morrer de frio sempre. Beleza? Bom, pessoal, é isso. <laughs> eu vou ficando por aqui. É, eu espero. É, espero que tenham gostado. <laughs> Se gostaram, deixa o um joinha. Se não gostaram, deixa nos comentários aí porque é que não gostou. Se tiver dúvidas, sugestões ou reclamações, como sempre, procure o nosso CAC, beleza? Então, é isso. Valeu, pessoal. Obrigado. Fiquem com Deus e fui. Este, este para cá, já pode fazer. Esse aqui passa tudo pra cá, ó. Aí você vem e coloca aqui, ó. Mais fácil. Aí, vai fazendo aí, ó. Aí vou ter que amanhecer, vou ter que dormir. Ó, tinha pedra aqui, ó. Nossa, cara, eu tô muito ruim nesse jogo. Deus do céu. Tinha pedra aqui, ó. Também. Não, mas aí agora, como é que eu tocar a roupa? Então eu nem vou precisar disso aqui agora, agora, agora. Eu preciso de água também. Que beleza, hein? Tá, beleza. Então. Vamos lá, eu preciso fazer a casa do Mike aqui também. Meu Deus do céu, quanta coisa. Tá, vamos lá. O próximo vídeo então é dedicado somente a construções, beleza? Então vamos lá, bora. Deixa eu dormir, né? Dormir.